agora com o melhor musical do planeta. Black in Love. Toma! A nova geração está no ar. Chit Show. Oh yeah, frequência exata, frequência exata. Preparar para aterrissagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Black in galera de São Paulo, tudo certo? Opa! Chegando por aqui nos 93,3 da Hits FM São Paulo. Como é que está, galera? Grande domingão a todos, hein? Final de semana legal pra todos, né? Um sol ontem, tinha sol no verão, né? Dia claro, né? A temperatura gostosa, pessoal curtindo o final de semana numa muito boa. O nosso programa, começando agora, vai até as 2 da tarde. Nós temos um telefone para você ligar aqui, tá? O nosso 984-801957. Para quê? Ah, para você pedir música, para você participar, para você ficar à vontade no Black in Love, no Toque Direto, tá? Fique à vontade, participe. Daqui a pouquinho, por volta de meio-dia e meio, começando inclusive agora com pedidos também, mas ao meio-dia e meio tem Toque Direto, tem os recados, tem a sua participação. Você fica à vontade no Black in Love, porque o Black in Love é nosso, é número um, é Chic Show, para todo mundo participar. Eu sou o Luizão da Chic Show e nós vamos nesse programa com muita alegria. Comigo no estúdio, DJ Luigi. Grande abraço ao pessoal lá no YouTube, no canal Chic Show TV, que pode ter também a sua participação. Você pode entrar lá, participar, se filiar inclusive a gente, tá? Nós temos um canal Chic Show TV que você pode participar, tá? Inscreva-se lá, fique à vontade, participe com a gente, tá certo? Nosso programa, você já sabe, consagradíssimo, grandes músicas. A primeira, pintando por aqui, a música de Lexi no Black in Love, o Rap Feeling. É pra cantar, é pra curtir, música no coração, charme gostoso. Chic Show, number one. Sim. Mm-hmm.
shine down on me. I'm gonna spread my wings, yeah, and I'm gonna tell all I see. And these happy feelings, I'll spread them all over the world. From deep in my soul. São Paulo participando no Toque Direto, no Black and Love, todos participando, música de Donnell Jones em The Hood, no Black and Love. As I step on the scene.
In Love, Z104. Ah, galera de São Paulo na alegria total. Música de Terminals, Finding Lilies, grande sucesso do Black in Love, da Chic Show. Segura! Vai pintar por aqui, Domênica, a música que faz a cabeça da galera. Eu vou compor um hino de amor para a Domênica, em homenagem ao anjo e a maravilha que ela é. Domênica, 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 por
meu hino de amor. Eu vou fazer da Domênica meu anjo da guarda e minha mulher. Domênica, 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 Domênica. Toda minha tristeza se acaba e minha alegria começa em você. Domênica, bendita mulher, eu te amo, eu te acredito, eu gosto muito de você. Domênica, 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 eu vou compor um hino de amor para a Domênica. Em homenagem o anjo e a maravilha que ela é. Domênica, Domênica, Domênica. Meu anjo da guarda e minha mulher, Domênica, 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 Domênica. Toda minha tristeza se acaba e a minha alegria começa em você. Domênica, bendita mulher, eu te amo, eu te acredito, eu gosto muito de você. Domênica, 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 é o pedido da galera. Faz o funk, né? A galera curtindo por aqui. Muito legal, muito legal. Chega aí, vem junto com a gente. Black, black, in love. Laser. Digital music. Feel it. Let it soon, feel the fire.
flavor of the beat or say the rhythm. So take a little time and lecture my relay. Take this fat track, reminiscing on yesterdays. I'm feeling kinda crazy. Take out my pen and I think I'm gonna rock. Nothing else to do on this crazy field, nah. But the feel the funk, but the feel the funk. You in the mood. Dug your hands in the air, yeah. Let it soon feel the funk. Yeah, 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 yeah. Feel the funk now. Feel the funk, baby. Let your body go. Let your body go. Let your body go. You gotta feel the funk, baby. Feel the funk now. Feel the funk, feel the funk. Number one. A música de R. Kelly. A galera pede, a gente toca Slow Dance no Black In Love, no Toque Direto. Rock and roll and rock it all night long.
Galera de São Paulo participando, nosso telefone é 984-80-1957. Até as 2 da tarde, a sua participação no nosso telefone. Daqui a pouquinho, o seu recado no toque direto com a sua participação. Até as 2 da tarde, é nós, é número 1, é Black in Love, é Chic Show, é toque direto. Daqui a pouquinho, eu volto aqui com vocês. Segura aí. Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Orientações para permanecer fisicamente em atividade durante o período de quarentena. Ficar em quarentena pode causar estresse adicional e desafiar nossa saúde mental. A atividade física pode te ajudar a se manter em calma e a continuar protegendo sua saúde durante esse período. Levante-se e caminhe por 5 minutos a cada meia hora depois de estar sentado, trabalhando ou assistindo a TV. Sente-se no sofá ou cadeira apenas quando estiver sentindo cansaço. Evite utilizar elevadores. Caminhe, brinque com as crianças ou pets. Realize tarefas domésticas. Atenção, atenção, já saiu o compacto em vinil 7 polegadas. Bossa e Soul Volume 2. Pra você que é amante do vinil e colecionador. Esta é a faixa Zanzando. Braços entrelaçados, mó queda, me joga de lado a lado. Dancei neste vai e vem, somos tão bebês. Vinil Bossa e Soul Volume 2. Esta é a faixa lá do B, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Compre o seu agora mesmo ou reserve pelo WhatsApp 994597716. Você não vem, não passa por favor. Vinil 7 polegadas Bossa e Soul Volume 2. Compre o seu hoje mesmo, mais um produto com a marca Hits Brasil. Chic Show. Number one. Toque direto. Transformando simples palavras num toque de amor. Love. Black in love. Love. Olá, Luizão. Bom dia. Aqui é Wagner de Paula, conhecido aí como Viola. Tô aqui na Espanha, muita saudade do Brasil. Um salve aí pro pessoal aí da Itaberaba, do Trator Pino, pro pessoal aí do Vasquinho. E queria também que você mandasse um salve aí pro meu primo Eduardo, que veio a falecer a semana passada, menino novo, mas certamente estará num bom lugar, né? Manda um abraço aí pra todo mundo, um abraço aí pra você aí. Muita saudade aí do Brasil, curti muito, muito, muito. Clube da Cidade, Neon, Diamante, muito, muito, muito. Tá bom? Fica com Deus aí, obrigado aí. Tô aqui na Espanha com muita saudade. Espero que esse ano eu possa ir visitar vocês. Um abraço, fica com Deus. Toque direto. Toque direto no seu coração. A sua participação no nosso WhatsApp 984-80-1957. Você liga durante a semana. Pode ligar também agora durante o programa e deixar o seu recado. A sua participação vai ser registrada aqui no Toque Direto com o seu recado aos domingos. O primeiro Toque Direto de hoje diz aqui: oi, pessoal da Chic Show, só queria mandar um abraço e uma mensagem para os meus filhos Robert Souza e Edson Aquino Souza. Eles fazem aniversário, completam mais um ano de vida neste domingo, e eles ouvem sempre, todos os domingos, a Chic Show. Os nossos parabéns aos dois filhos.
dessa senhora que ligam, que mandou mensagem pra gente. Toque direto no seu coração. Boa tarde, Luizão, família Chic Show, Rafael Firmeza, lá do leste de São Paulo, Vila Progresso, ouvindo sempre a melhor de São Paulo, a número um de verdade. Mandar um abraço para todos aí, de Jundiaí, Campo Limpo Paulista, Várzea Paulista, que curtiram lá, finzinho dos anos 70, anos 80, o Clube 28 de Setembro, era a nossa casa aos finais de semana, onde a gente curtia grandes festas, grandes bailes. Mandar um abraço em especial aí pro pessoal do Manos Black Power, que todos aí nessas regiões se encontrem com saúde. E eu que curti praticamente todos os bailes aí da Chic Show, a número 1. Fico muito feliz de hoje em dia aí com 54 anos, tá relembrando estes bons momentos. Paz e luz a todos. Oi, Chic Show. Aqui é a Mara da Freguesia do Ó. Gostaria de mandar um abraço e um beijo para o meu grande amor, o Leonardo, que está há 2 anos em Portugal. Amor, beijos, manda saudades, te espero, Hugo. Te espero muito, com muito carinho, com muitos beijos. Sempre estarei te esperando. Toque direto. Boa tarde, galera. Boa tarde, Show, Luizão. Eu gostaria de agradecer pelos meus 49 anos completados essa semana. E sou muito feliz por ter curtido grandes bailes da Chic Show aqui em Guarulhos, onde moro, e em algumas festas como Clube da Cidade e outros. Obrigado por estar presente nas nossas vidas até o dia de hoje. Já me emocionei com as músicas e gostaria de pedir um alô seu e um parabéns. Beijos, ficam com Deus todos. Toque direto no seu coração. Oi, aqui é o DJ Adilson Marques, da Flash Music. Manda um abraço para o Luizão e toda a família Chic Show. Toque direto. Alô, Chic Show. Alô, Luizão. Firmeza, aqui que tá falando é o André de Paula, aqui de Santos. Desejo esse toque direto para todos vocês da Chic Show, que, pô, fizeram muito parte da minha vida. Pô, saia daqui para curtir os bailes de vocês, maravilhosos, show de bola, tirava a maior onda, meu. E me escutar, porque trabalhando, mas quando eu sempre tenho tempo, eu ouço a rádio. E a música que eu quero, Luizão, é What's On Out of My Heart. Tem como jogar essa aí, mano? Valeu, Chic Show, tamo junto. Valeu, Luizão. E me desculpa aí, Luizão. Por favor, vê se você pode colocar esse instrumental, porque foi instrumental que eu entrei com minha mulher na igreja e ela já me falou aqui por que eu não falei, né? Se você puder, por favor, essa banana, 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 banana. Então, pra minha esposa Ana Paula, tá bom? Obrigadão, Luizão. Desculpa aí me incomodar. Tchau, tchau. Fica com Deus. Toque direto.
as nossas vidas, a nossa história. Música do coração, New Horizon para Dorinha de Curitiba. Future girl.
Anymore. Easy, feed him, mind him, more.
telling me that you have a change of heart. Now it's my turn to feel like crying. Hope someday you'll see what you meant to me. But if it's all right with you, I won't take a second chance. Direto, muito especial, recordando, trazendo de volta a música de Xscape para Vânia de Araraquara, no coração. I want some understanding. I
a música de Richard Roger, Crazy in Love, para Marcela Bianca de Guarulhos. Toque direto, direto no coração. Participando, curtindo com a gente no Toque Direto, todos participando no nosso telefone 984-80-1957. Todos os domingos vocês participam aqui junto com a gente no nosso telefone. Mande recado, deixe recado durante a semana no nosso WhatsApp para você participar na semana que vem, ok? Grandes músicas, as grandes canções que o mundo ouviu.
Aparecem aqui e tocam aqui, sempre no Black in Love, no Toque Direto, quando as pessoas pedem pra recordar e viver junto com a gente. Grandes emoções. É isso. Galera, toma uma seguradinha. Eu vou ali e volto já já com a sequência do Black in Love. Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Lave as mãos frequentemente com água e sabão e use antisséptico de mãos à base de álcool gel 70%, principalmente após tossir ou espirrar, depois de cuidar de pessoas doentes, após ir ao banheiro e antes e depois de comer. Ao tossir e espirrar, cubra a boca e o nariz. Use os braços ou lenço descartável. Evite usar as mãos. E se usar, lembre de lavar bem com água e sabão. Se usar um lenço, jogue fora imediatamente e lave as mãos. Use preferencialmente lenços descartáveis. Vem aí o CD Só Porrada 2021. São 20 faixas pra você balançar. Contendo a faixa, next episode com Punjab MC. E mais: Trey Songz. Put your hands in the air if you fucking try. Naughty by Nature. Cleveland niggas are the craziest. Carolina niggas are the craziest. Dios com a música Bananas. CD Só Porrada 2021. Daddy Yankee com calma. CD Só Porrada 2021. CD Só Porrada 2021. Mais um lançamento. Hits Brasil FM. É Só Porrada. CD Só Porrada. Chic Show Number One. De volta nos 93,3 da Hits FM São Paulo. E aí, galera de São Paulo, tudo certo? Tudo bem, né? Estamos juntos, curtindo aí o nosso programa desde o meio-dia. O nosso programa, edições de sábado e domingo, do meio-dia às 2 da tarde, nos 93,3 da Hits FM São Paulo e também na Rádio Chic Show. Rádio Chic Show. .com na web, você participa com a gente também, tá? E houve uma programação, inclusive, muito legal durante a semana. A galera de São Paulo vem sempre junto com a gente participando. Nós estamos agradecendo a todos os nossos ouvintes, tanto na Rádio Chic Show, quanto na Hits, quanto no Black in Love, e o nosso pessoal do YouTube, nossa, que visita o nosso canal Chic Show TV. Que prazer imenso! Quase 13 mil pessoas, as pessoas participando com a gente todos os finais de semana, os nossos moderadores. Opa, e aí, galera, tá tudo certo aí? Todos que trabalham demais pra gente fazer esse programa sempre no domingo, o pessoal atendendo bem e recepcionando bem todas as pessoas do Brasil que entram lá e participam, né? Nós estamos mandando aqui um grande abraço a todos os nossos ouvintes, a Janaína Carlos, que está ouvindo a gente, o Vladimir Tadeu, o Rio do Vilaça, a Adriana Neri, que participa sempre junto com a gente, e a Patrícia Mariano, está sempre junto com a gente no History, curtindo, pessoal participando, né? A Elaine Machado também vem junto com a gente, a Cláudia Pinheiro, que é a nossa colaboradora no Facebook. Nós estamos mandando um abraço também ao Anderson José e a Maria Berenice. Além disso, o Dalton Torres, que participa também. Um cara que está sempre junto com a gente é o meu mano Sérgio, que está aí sempre junto com a gente, colaborando também, junto com toda a galera aí no History. É isso, a Taninha Cesário está participando com a gente. Junto com a gente também, a Lucinha Cesário, de Itapevi,
Beijos no coração, hein? A Nádia Sampaio, que fez aniversário essa semana. Tem uma galera boa que fez aniversário essa semana. A Silvilene Suzano, de Suzano, Silvilene Ricardo, né? Fez aniversário nessa semana também. A Ana Medelo, que fez na sexta-feira. A Nádia Sampaio, que já deu um toque aqui. Os nossos ouvintes. Grande abraço ao pessoal do Rio Pequeno. Ei, galera boa, hein? Galera legal. Grande abraço ao Dr. Santana, nosso amigo que ouve o Black Love lá sempre. É isso aí. Galera de São Paulo, muito obrigado pela participação. Vamos curtir, vamos curtir. Tem música chegando por aqui. A galera vai chegando com tudo. E vem música de qualidade. Vamos curtir. É pra cima. Música de One Away no Black Love. É pra dançar, é pra dançar. Aqui tem festa. Number One. Thank you.
Show. Opa, tem ritmo, tem música, tem tim-tim-tim-tim Maia, é sossego pra galera de São Paulo. Música de Timbo Rony, You Get Me Up. Aqui tem festa. Number One. Baby, you know.
In Love. Z104. É alegria total. You know, don't know. É George McCray, lembra os grandes corais do Palmeiras pra galera dançar? É chique show, é farra, é alegria, é isso aí. Vamos embora! A galera dançando em ritmo contagiante, lembrando os grandes bailes. Já pensou, galera? Capa essas coisas ruins que estão acontecendo por aí pra gente dançar, né? É muito legal. A gente tá com saúde, poder se abraçar, poder curtir, né? Nossa, o pessoal tá seco por isso, né? O nosso programa continua por aqui, sempre no final de semana, com a sua participação. Vem que vem! Vou ali e volto já já. Segura aí. Hits FM. Covid-19. Fique em casa. Saiba como se prevenir. Orientações para permanecer fisicamente em atividade durante o período de quarentena. Ficar em quarentena pode causar estresse adicional e desafiar nossa saúde mental. A atividade física pode te ajudar a se manter em calma e a continuar protegendo sua saúde durante esse período. Levante-se e caminhe por 5 minutos a cada meia hora depois de estar sentado, trabalhando ou assistindo a TV. Sente-se no sofá ou cadeira apenas quando estiver sentindo cansaço. Evite utilizar elevadores. Caminhe, brinque com as crianças ou pets. Realize tarefas domésticas. Atenção, atenção, já saiu o compacto em vinil 7 polegadas. Bossa e Soul Volume 2. Pra você que é amante do vinil e colecionador. Se você não vem, não. Esta é a faixa Zanzando. Zanzando, Zanzando. Braços entrelaçados, no que dá, me joga de lado a lado. Dancei, enche, vai e vem, somos tão bebês. Vinil Bossa e Soul Volume 2. Esta é a faixa lá do B, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Compre o seu agora mesmo ou reserve tudo pelo WhatsApp 994597716. Você não vem, não pensa que vou. Vinil 7 polegadas Bossa e Soul Volume 2. Compre o seu hoje mesmo, mais um produto com a marca Hits Brasil. Chic Show.
Number one. De volta aqui, RadioChicShow.com, YouTube, canal Chic Show TV, para você participar no domingão. É, participa junto com a gente lá, fique à vontade, tá? Participando, pedindo música, fica relax aí, à vontade, de qualquer lugar do Brasil, chega lá e entra e participa também, tá? Você pode entrar, inclusive, lá, ficar junto com a gente, tá? Coloca lá, se inscreva, aperta o sininho, vai tomar conhecimento, sempre que a gente estiver no ar, você vai ouvir, vai estar junto com a gente, a galera nossa, gente de muitos países, a gente tem junto com a gente, no canal Chic Show TV, participação da galera, agradecimentos especiais à galera que ajuda a gente a fazer esse programa, as meninas, beijo no coração, corre pra lá e pra cá, dá maior força, os meninos também ajudam muito, então nós temos uma galerinha, graças a Deus, a gente tem uma galera que dá uma força imensa para que esse programa possa sobreviver bem e crescer a cada dia que passa. Obrigado, hein, galera? Nós somos o time. Nós somos o nosso time de coração. Chic Show, everybody chic, Chic Show. Tá certo, o nosso programa continua por aqui agora. Grande ritmo, ele, Benjó, pintando sempre, sempre. Pancada de amor não dói, segura aí, mano. Depois sumiu. Depois.
esquece que pancada e amor não dói, dói, dói. Foi quem disse que pancada e amor não dói, dói, dói. Dói, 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 dói. Tem música do Copa 7, grande malandragem, som do Rio de Janeiro, tá pra dançar samba rock, sabadá, sabadá, sabadá. Swing, samba, and roll. Sábado eu vou à festa em Madureira, sábado vou sabadá. Sábado eu vou à festa e quem me queira deve estar lá. Sábado eu vou à festa em Madureira, sábado vou sabadar. Sábado eu vou à festa e quem me queira deve estar lá. Moreninha linda, sambando maneiro lá no ponteirão. Essa coisinha tola que traz alegria pro meu coração. Moreninha linda, sambando maneiro lá no ponteirão. Essa coisinha tola que traz alegria pro meu coração. Sábado eu vou à festa em Madureira, sábado vou sabadar. Sábado eu vou à festa e quem me queira deve estar lá. Sábado eu vou à festa em Madureira, sábado vou sabadar. Sábado eu vou à festa e quem me queira deve estar lá. A semana inteira encarando lá em Madureira, samba é de primeira, eu curto a minha paz. A semana inteira encarando pedreira, não aguento mais. Lá em Madureira, samba é de primeiro, samba é bom demais. Sábado eu vou à festa em Madureira, sábado vou sabadar. Sábado eu vou à festa e quem me queira deve estar lá. Sábado eu vou à festa em Madureira, sábado vou sabadar. Sábado eu vou à festa e quem me queira deve estar lá. Madureira nunca chorou. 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 Música de Dona Ivone Lara. É, vem que vem. É isso, vamos embora. Eu queria ir lá no céu falar com Deus que a folha do meu feijão frear comeu. Desesperado, quando a praga apareceu, comeu todo o meu feijão que tanto trabalho me deu. Nossa Senhora.
gado se escondeu e a minha plantação, menino preá comeu. Swing, samba and roll. Alô, galera de Carapicuíba, está ouvindo a gente? Está ouvindo? Chegou a Rosana do Jardim Ampimec. É isso? Ah, tá aí a sua música, partido em cinco. Ah, mete o dedo na viola, segura aí. Alô, Carapicuíba, olha o samba, olha o pagode, olha o partido. Vamos embora. Viola, muito invocado, fiz um partido na hora, compadre. Meu compadre, meti o dedo na viola, muito invocado, fiz um partido na hora. Esquidindim, na viola, esquidindim, na viola, esquidindim, na viola, esquidindim. Cheio de remandiola, começa quando começa, compadre, mas pra terminar não tem horas que o din-din. Na viola, que din-din. Na viola, que din-din. Na viola, que din-din. Na viola, compadre, meu compadre, mete o dedo na viola. Na viola, esquidindim. Na viola, esquidindim. Na viola. Cinco dedos na paleta, cinco dedos na viola. Cinco dias de pagode, ninguém pensa em ir embora. Esquidindim. A viola, esquidindim. A viola, esquidindim. Na viola, esquidindim. Na viola, compadre. De fora não entra, nem sai de dentro pra fora. Quero deixar na saudade a turma.
piso na bola, esquindindim. Na viola, esquindindim. Na viola, esquindindim. Na viola, esquindindim. Na viola, compadre. São Paulo, o ritmo continua aqui, alegria nesse domingão pra todo mundo participar, girando, girando, chegando o som das ruas, é alegria, vamos dançar. The only one for hip hop and R&B. The universe is listening. YoRadioStation.com, the only one for hip-hop and R&B. Continue na conexão, a viagem vai começar. The only one for hip-hop and R&B.
days later, go see the doctor. I was walking down the street, rocking my beat, clapping my hands and stomping my feet. I saw a little lady so neat and petite. She was so sweet, yes, I wanted to meet her. So I asked this lady, could I take her out? We could wine and dine and talk about the birds and the bees in my water bed. And you could treat me like a Buddha and bow your head. We continued to talk, and before you knew it, we were at my house and it was time to do it. As soon as I finished, I lost my poise, ran outside and told all my boys. I said, listen up, fellas, come over here, bust it. They said, did you get it? I said, yeah. They said, how was it? The boondanger's dope, and you know that I rocked her. But 3 days later, go see the doctor. I rocked her to the left, rocked her to the right. She felt so good, hugged me so tight. I said, good night. 3 days later, woke up fussin', yelling and cussin', drip, drip, drippin' and puss, puss, pussin'. I went into the bathroom and said, Mamma mia, I'ma kill that girl next time I see ya. The madder I got, the more I reminisce. Why is my thing burning like this? Well, I remember the first day I saw that girl. I just couldn't wait to rock her world. I said, hey, good looking, what you got cooking? What have I done stuck my duckin'? Now I know why her ex-boyfriend Dave calls her Mrs. Microwave. Cause she was hotter than an oven, and I had to learn the hard way. Stay in a microwave too long, you get burned. But the poontang was dope, and you know that I rocked her. But 3 days later, go see the doctor. Absolutely nothing.
dropping it. Like a PhD, it permits you to operate in surgery. Fly guys are alike, but never the same. Some even have the names in the Hall of Fame. And fly guys always love to mingle. But most of all, fly guys are single. Fly guys are the ones that never fret. Can't exert to an extreme, but will not sweat. Fly guys are always on the top. No matter which field they choose to rock. Whether doctors of anatomy or teachers of astronomy, some fly guys have lots of use. Fly guys aren't born, they all produce. And the only ones that make it are the ones with the juice. Fly guys, fly guys, fly guys, fly guys. Fiquei sabendo, tem um tal de Pepeu que canta rap bem melhor do que eu. Em matéria de combate, vamos combater. Agora espero só você aparecer. Estou pintando, estou chegando agora. Se a guerra não termina, juro que não vou embora. Só quero ver se você não desafina. Me levando no rap, quatro nomes de meninas. Levando no rap, quatro nomes de meninas. Levando no rap, quatro nomes de meninas. Ruth, Carolina, Beth, Josefina. Acabei de lhe dar quatro nomes de menina. Ruth, Carolina, Beth, Josefina. Acabei de lhe dar quatro nomes de menina. Ruth, Carolina, Beth, Josefina. Acabei de lhe dar quatro nomes de menina. Ruth, Carolina, Beth, Josefina. Acabei de lhe dar quatro nomes de menina. Agora continuo nesse som que vou levar. Terminando a nossa festa, a nossa alegria, a sua participação nesse domingo, desde o meio-dia, nós viemos juntos
todos, galera lá na nossa conexão, junto com os nossos ouvintes no canal Chic Show TV, hein? No YouTube, no canal Chic Show TV, você participa sempre aos domingos. Você que ainda não foi lá, participe com a gente. Pode ouvir por lá também, pode ouvir na Rádio Chic Show, pode ouvir na Rede Sofia, onde você quiser. Fica à vontade. No YouTube dá pra ouvir hoje e ouvir todos os dias da semana, a hora que você quiser. Abaixa lá e ouve novamente os nossos programas. Tá certo? Com produção do Luigi e do Flávio Luiz, a apresentação minha, Luizão da Chic Show. A gente está indo embora para voltar sábado que vem. Grande abraço, galera. Abraço. É, estamos indo embora. Tchau, tchau. Beijo no coração, galera. Opa, tchau, tchau. Chamando nave mãe. Ok, prossiga. Informamos que a missão já foi cumprida. Ok, espaçonave Black Love. Finalização de transmissões de mais um voo interplanetário.